A Rádio Cumaru Web tem o apoio da Farmácia Santa Terezinha, na rua 1º de Maio, organização do amigo Washington. Missilene Modas, estilo e elegância, em frente à Farmácia Santa Terezinha, organização de Missilene e família. RP Massa Nobre Pizzaria, a melhor pizza de Cumaru, na Avenida Manuel Gonçalves de Lima, organização de Cavalim. Laboratório de Análises Clínica de Cumaru, onde você faz todo tipo de exames com segurança, sob os cuidados do amigo Erinaldo, em frente à Escola Gildebertino. HML Confecções, o lugar certo da moda, roupas e calçados, na rua 1º de Maio, organização do amigo Wagner e Helena. Prefeitura Municipal de Cumaru, uma nova prefeitura transformando a vida das pessoas. Prefeita Mariana Medeiros. Vereador George Bezerra, trabalhando por você, amigo de Cumaru. Saúde e educação para todos. E Nivianet, o seu melhor provedor de internet de Cumaru e Ameixas. Mude para Nivianet. Organização de Val e William.